Em um futuro próximo, a Holanda transformou-se em um estado de polícia. O seu líder, o primeiro-ministro Sassen, prioriza a ordem e segurança acima de tudo. Poucos se opõem ao seu governo. Avise sobre qualquer atividade suspeita. Boa noite, senhor. Posso ver sua identidade? Identidade, por favor. Acho que... Boa noite, senhor. Identificação, por favor. Como é o seu nome? Meu nome? Eu não sei. Muito bem, venha conosco. O que é isso? Você tá bem? Quem é você? O que tá acontecendo? Vem comigo. Não consegue se lembrar de nada, né? Eu estou passando pela mesma coisa.
você está fazendo? Garoto 7. A investigação ainda está em curso, mas as fontes da polícia informaram que o suspeito está provavelmente escondido próximo da casa. O diretor de contra-terrorismo da Holanda, Willem de Gier, está morto. E provavelmente foi assassinado por volta das 4 da manhã em sua casa em Aya. Sua morte ainda não foi confirmada pela polícia, mas todos têm certeza de que se trata... Finalmente acordou? Sim. Autoridades dizem que ele foi assassinado por volta das 4 horas em sua casa em Aya. O que foi? Mas infelizmente o que ninguém pensava ser possível aconteceu. Willem de Gier, diretor de contra-terrorismo, foi assassinado em sua própria casa. Você o conhecia? Eu não sei. A investigação ainda está em curso, mas fontes da polícia afirmam que tem imagens Vem. De suspeito nas câmeras. E vamos comer alguma coisa. Então, a prova contundente. As imagens devem ser liberadas pela polícia ainda hoje. Café? Então, está de volta. Isso é meu? É. Como conseguiu isso? Você o conhece? Preciso trabalhar. O seu nome é Sam. Se estiver lendo isso, é porque você perdeu a memória. Mas acredite no que está neste caderno. É quem você realmente é. Sua vida costumava ser normal. Até certo ponto. Eu concordei com ela sobre a condição de eu instalar o aplicativo. A minha mãe me deixa louca. Mas que droga. Eu tenho que entrar a cada 30 minutos para mostrar onde eu tô. Olha, por acaso você tem outro celular? Porque... você pode roteá-lo e dar o ID do novo telefone. É bem simples. E depois é só você deixar ele em casa e sua mãe vai pensar que você tá lá. Legal. Que cara estranho. Esquece. Sam. As filmagens recém divulgadas Sam. Mostram um suspeito
suspeito do assassinato do diretor de contra-terrorismo, William DeGuise. O punho erguido indica que ele seja provavelmente um membro do grupo radical de esquerda, a Multidão. Ei! Ainda não temos novas informações. Olha, é ele! É aquele rapaz! Todos fiquem alerta. Porém, o grupo A Multidão afirma não ser responsável por esse crime. Parado aí! Não temos uma prova concreta para afirmar, porém... também. Ei, pare! Para ajudar a polícia. Olá. Então, está se divertindo? É. Você é mesmo bom nisso? Nem tanto assim. Está a fim de dar uma volta? Todas essas informações, nós não podemos permitir uma coisa dessa. Agora nós estamos sendo controlados. Frank, esse é o Sam. Sam, olá, sou o Frank. Prazer. Oi. Em conhecê-lo. Prazer. Gostaríamos de saber se você pode nos ajudar. Nick, chegue pra lá. Tudo bem? Muitas provas. Tem que ir, mas, gente, a gente tem que reunir o máximo que a gente conseguir. Ministério da Segurança. Bom, me desculpem, eu não sei se eu posso. Qual é? Eles são nazistas. Xeretam os nossos e-mails, nossos telefonemas. Vamos lá, Sam. Por favor. Tá. Procurando serviços vulneráveis. Conexão estabelecida. Enviar dados. Caramba! Você entrou. Que droga. Alerta, porta sondada. Ei, tá tudo bem? Abortar. Mas como? Impossível abortar processo. Ministério da Segurança. Seis testemunhas. Todas dizem que foi ideia sua. Sam. Posso chamá-lo de Sam? Você é um rapaz talentoso. Mas é uma pena que, aparentemente, queira usar o seu talento contra nós. Como acha que estamos indo? Como? Nosso governo. Acha que somos muito rigorosos? Temos de proteger o cidadão comum.
Mesmo que seja às custas de uma certa liberdade. Mas eu não sou um deles. Será que você entende? Eu... Bom, não faço parte disso. Eles vão exigir um longo período de prisão. Mas eu prefiro que isso não venha a público. Se eles descobrirem que o estudante entrou em nosso sistema... Bom, é por isso que gostaríamos de lhe oferecer uma alternativa. Uma segunda chance. Sejam bem-vindos. Eu me chamo Vermont. É uma grande honra receber vocês todos neste instituto. Sei que a maioria de vocês passou por um período muito difícil. Um período em que o seu comportamento era extremamente criticado. Diziam que eram preguiçosos, mimados, egoístas e desajustados. Esse é meu. Tenho boas notícias. Essa parte de suas vidas acabou. Aqui, vocês terão um novo começo. Oferecemos a vocês um ambiente no qual são fundamentais. Não olharemos o que não podem fazer. Mas, ao invés disso, vamos nos focar no que podem fazer. Queremos que descubram seu próprio talento específico. E que sejam encorajados a desenvolver esse talento ao extremo. Para que sejam mestres de sua própria força. Um master. Este grupo veio antes de vocês. Ninguém é excluído por ser diferente. Nem usamos nomes aqui. Usamos simplesmente números. A regra aqui é igualdade. As diferenças não têm importância. Aqui, todos estão na mesma equipe. Oi. Vocês vão acordar às 6:30. Mas... Se eu quiser ir ao banheiro... Pode fazer ali. Nenhuma conexão disponível. Eu me chamo Lewis. Você quer dizer número 11? Oi, meu nome é Sam. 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 Acha que está seguro aqui? Nós já nos conhecemos. É sério? Sabe quem eu sou? Sabe o que aconteceu? Oi. Oi, boa tarde. Como é que vai? Comida boa, né? Eles têm de tudo. Alô? E aí? Não? Tá, a gente se fala depois. Credo. Gente animada, né? Aqueles masters. Sete. Sim. Tentou invadir o sistema de defesa com o software que você mesmo criou? Bom trabalho. Sou a sua instrutora. Vem comigo. Hackeie. O quê? Hackeie o meu sistema com o seu laptop. Tudo bem.
Usuário, Merit. Senha, administradora. E? O que você vê? Você é a administradora e aparentemente monitora os dados de segurança. Você é um hacker com más intenções. O que faria? Bom, copiaria seus dados. Tá bem. Apagaria os seus dados. Vá em frente, faça isso. Apagar. Deseja continuar? Sim. E o que estava escrito aí na tela? Se eu tinha certeza que queria apagar todos os seus dados. Todos os meus dados? Que droga! Eu estou apagando meu próprio HD. Escute. Lição 1. Invadir o computador de alguém é muito simples para um amador. Um bom hacker transforma alguém no seu próprio inimigo. Se você puder transformar a habilidade dos alvos contra eles mesmos, aí então vai ser um master. Qual o seu nome? Número 7. Tá certo. Sam. Sam. Meu nome é Merit. Está pronto para a sua primeira aula? Além da sua instrução individual, também fazemos treinamento físico todos os dias. Resistência, força, agilidade e defesa pessoal. Autoestimulação. A autoconfiança começa por vocês mesmos. Embora às vezes tenham que convencer os outros. Faça uma tentativa. Vamos. Me bata. Me bata. Ei, tá rindo de quê? O que é que vocês fazem durante o treinamento pessoal? Eu tenho um laboratório de química só pra mim. É incrível, gente. Tem de tudo. Matéria-prima, bico de Bunsen, Becker, qualquer coisa. Mexam-se. Número 2. Incline-se para trás. Os pés contra a parede. Vamos lá. Tente colocar os pés contra a parede. Vire-se. Número 8, sua vez. Número 7. Aí, não pense que pode me vencer. Sam? Oi.
Você já fez muitos amigos aí? Sim. Acho que fiz. Viu? Eu disse que ia se dar bem. Olha, mãe. Tá acontecendo algo estranho aqui. Tudo bem, eu vou descobrir sozinha. Eu não sei. Ontem estávamos na piscina e tinha um cara que... Mas o que foi que aconteceu? Foi cortado? Caro. Em todos? O que está acontecendo? Ah, meu Deus. Não, o que é isso? Oi. Tá tudo bem? Tô dizendo, quando eu mencionei aquele cara da piscina pra minha mãe, naquele momento todos os computadores desligaram. Eu juro, cara, esse instituto... Meus parabéns. Graças ao seu desempenho excelente, o 2 tornou-se o primeiro do seu grupo a virar um master. Vamos? Trabalhem duro, pessoal. Sério? Até você é melhor do que ele. Caramba. Você quer tanto assim ser um master? Ei, eu não sei quanto a você, mas onde quer que eu fosse, era sempre a mesma maldita porcaria. A palavra criminoso estampada na minha testa. Aqui nós temos uma oportunidade. Pegaram você pelo quê? Brigas? O que seu treinador está te ensinando? Hã? Autodefesa, principalmente. Luiz, primeiro nos pegam por algo. Depois nos ensinam a ficar melhores nesta mesma coisa. Estranho, não acha? E por que é que você não vai pra casa? Porque isso é uma prisão. Escuta, amigão, eu sei bem como são as prisões e eu posso te dizer, isso aqui não é uma prisão, entendeu? Droga! Ei, o que tá fazendo? O mesmo que você. E agora? Vamos.
Ei. Você não vai dormir? Os Masters estão saindo. Viu só? Isso não acontece numa prisão. Tentar outra vez. Escapar. Juntos. Mas do jeito certo. Que tal aprender a lutar primeiro? E aí? Ei. Primeiro Master? Hã? Onde esteve nos últimos dias? Hã? Vi que tiveram permissão para sair. O que foram fazer? Nada. Não tenho tempo para vocês. Mas que idiota. Como você fez isso? Mascarei o DNS. Mascarou o DNS? Impossível. Os endereços estão criptografados. Abrir Merit administradora. Segurança. Câmeras de segurança. Sam, não faça isso. Não faça. É sério. O que fazemos aqui? Todos temos que contribuir para a sociedade, não é mesmo? Ah, é sério? Você mesma não acredita nisso, né? Eu só sei o que posso ensinar a você. Isso é uma prisão. E está tudo errado, e você sabe disso. Eu não sei de nada. É o que parece. Mascarou o DNS, certo? Agora isso não vai mais funcionar. Tchauzinho, amor! Thank you.
Ainda não está claro o que causou a explosão no edifício do governo. Mas com certeza foi um ataque direcionado. O prejuízo causado pela explosão aumentou em alguns milhões. A polícia espera encontrar o autor entre os grupos radicais de esquerda. Os grupos da resistência parecem procurar formas mais violentas de protesto hoje em dia para divulgarem as suas ideias. O primeiro-ministro Sassen afirmou que não será dissuadido por estes terroristas. Este país ainda é governado por nós mesmos, pelos nossos valores, não por um punhado de terroristas. Este é o momento para todos os holandeses se reunirem em torno do nosso líder. Somente isso irá impedir esse terror. Muito bem, escute. O edifício do governo estava sendo protegido. Eu sei uma forma de enganar a fechadura eletrônica. Mas vou precisar daquele copo. Tudo bem? Então, se puder causar algum tipo de distração. Tudo indica que os responsáveis foram pessoas que não tinham sem problema. Por isso precisamos do auxílio de todos para que avisem. Então, senhoras e senhores, vocês estão se divertindo aqui? Oito. E o que estão achando agora? Quieta, hein? Desça daí. O que foi? Eu não tô venha, ouvindo. Desça agora. Tira a mão de mim. Tira venha, as mãos de mim. Seja lá o que tá planejando. Quieta. Eu tô dentro. Calma. Fique calma. Então, moleza. Onde é que arranjou tudo isso, hein? No laboratório do 2. E você sabe o que tá fazendo? Aham. E aprendeu como? Internet. É claro. Essa noite. Tá, essa noite. Oi. Que susto. Essa noite vamos sair daqui. Legal. Você quer ir, não quer? O que está ouvindo? Ah, músicas antigas. Uhum. Será que eu posso ouvir? Eu quero saber como são. Que tipo de música é essa? Eu já disse que são antigas. Tá, me desculpa. Espera, me deixa ouvir isso de novo.
me confortar, tá? Bom, eu sei lá. Preciso, não acha? Uma hora você arrebenta tudo em pedaços e em seguida você está chorando como uma garotinha. Enfim, olha para mim. Só sei falar e falar e falar. E eu abro a boca e tudo que sai dela são tolices. Eu acho que a música é linda. Só queria te provocar. Porque acho, ou realmente sinto, que você é muito especial. É sério. Deixa. Deixa pra lá. Você é esquisito. É, eu sei disso. Nós nos beijamos. O quê? É. Isso foi... legal. Foi legal? É. Me mostra. Não. A coisa tá ficando interessante. Me dá. Não. Me dá aqui. Ai. Eu mandei você me dar. Seu nome é Lara. Lara? É. Também acho que é um nome estranho. Não pense bobagem. Lara. Droga. Vamos. Ei, tá indo aonde? Onde estamos? Não faço ideia. Eu pensei que a gente fosse fugir. Não sem a Lara. Sam. Ah, caramba! Ah.
que está acontecendo aqui? Cirurgia bem sucedida. Efeitos colaterais leves. Dor de cabeça, sem hemorragias. 4. Implantado. Hemorragias internas. Vacinas. Hemorragias graves. 3º procedimento. Falecido. Chip rejeitado. Mas o que está acontecendo aqui? Para. Droga. Deixa eu ver o que mais está dizendo. Número 8. Chip definitivo. Mas há resultados, eu sei. Mas este projeto tem dois lados. Caos e controle resultante. O que o senhor achou da explosão? Espetacular e eficaz. Mas já dissemos, sem vítimas. Bom. Sabe, aquele sujeito era pai de 2 crianças. Sua garganta foi cortada. Eu quero tudo executado com total perfeição. É isso a que me refiro por completo, está claro? Sr. Sassen, posso lhe mostrar uma coisa? Os Masters explodiram o edifício do governo. É para lá que estavam indo. Por que o Sassen explodiria o seu próprio edifício? O que o Sassen quer? Segurança. Controle. Leis mais rigorosas para nos monitorar. Mas essas leis não são implementadas sem o apoio da população. Permita-me que ele lhe apresente. Esta é nossa mais recente aquisição. Vá em frente, mostre-me. Fuma? Não. Agora você fuma. Pode apagá-lo. No seu braço. Faça de novo. Isso é o suficiente. A demonstração acabou. Quem disse? Já está claro. Algum problema, William? Discorda de mim novamente? Eu vou esperar lá fora. Tudo sob controle? Mas é claro, não precisa se preocupar.
De Gui não vai ficar no nosso caminho. A perda de memória deles é permanente? Mesmo que alguém se lembre de alguma coisa, vai ser uma imagem vaga e incoerente. Na verdade, é apenas uma adolescente confusa, uma criminosa. E se afirmar que cometeu o ataque em seu nome, ninguém vai acreditar. Este é o servidor que controla todos os chips. O que vai fazer? Vou tentar desligar o chip dela. O processo está bloqueado e não pode ser desabilitado. O quê? Ah, droga. O quê? Merit. Temos que sair daqui. Agora. Agora. Vamos embora. Sam, e agora? Voltamos para o nosso quarto. Escuta, aquela garota já era. Ela foi destruída e nós também seremos se não formos embora agora. Faça o que quiser. Eu vou ficar. Para. O que está fazendo? Você está com chip na sua cabeça. Sinta. Sinta você mesma. Sinta. Escute, eu escrevi tudo aqui. Quem eu sou, o que aconteceu naquela noite, tudo. Guarde isso.
Se eu me tornar um zumbi depois de tudo, me devolva isso, tá legal? Depois do quê? Eu troquei o chip que estava destinado pra mim por um vazio, mas não faço ideia do que vai acontecer. Ah, então fez só por você. Saia. Sete. Sabe por que trancamos todas as portas à noite? Para evitar que pessoas como você fiquem bisbilhotando por aí. Gosto de você, Seth. Acho que vai se dar bem aqui. Tem mascarado algum DNS ultimamente? Seu nariz. Sam. Sam. Ei. Tudo bem. Termine isso. Eu volto logo, certo? Sam. Você tem razão. Sou uma covarde. E sinto muito.
copiando arquivo para disco removível. E aí, cara? Sabe quem eu sou? Número 11. É o número 11. Atlético, bom pugilista. Você ronca à noite e fala demais. E corre como uma garota. Idiota. Ei, está ouvindo? Eu tenho provas. Quando tivermos permissão para sair, posso fugir e espalhar esta gravação. É, quando tiver permissão para sair. O que quer dizer? E eu tenho que ficar aqui, né? Louis. Eu vou voltar. Tanto faz. Ontem à noite, segundo nosso inventário, desapareceu um flash drive. E da sua sala. O Seth teve aula lá. Sete. Você pode apagar isto no seu braço? Você o deixou sozinho no seu terminal? Não. Mesmo? Você tem 100% de certeza que o Seth não fez isto? Sim, tenho 100% de certeza. Está certo. Porque ainda precisamos de você. Você, no entanto... Como sabem, a Merit não tem sido a mesma ultimamente. Ela estava muito deprimida. Merit deixou o instituto ontem à noite. E nunca mais a viram. Preparem-se para a missão.
O que aconteceu depois? Nada. Acaba aqui. E agora? Como sabe que isso vai funcionar? Eu não sei. Sam, para! Sabem o que fazer. Sete. Irá desligar todas as câmeras de segurança. Comunicação apenas pelos fones. Dois. Entrei. As câmeras estão desligadas. As portas já estão abertas. Vai. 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 Dois. Foi. Eliminem o alvo. Ligue aquela câmera de novo. Agora. Agora aproxime-se e erga o seu punho em frente à câmera. Junte-se aos outros. Sete. Junte-se ao oito e ao dois. Número oito, pronta para avançar. Vamos lá, avancem. Thank you.
Temos que sair daqui. Lara! Eles querem te matar. Sete, o que tá fazendo? Espera, espera, espera. Espera, espera, espera. Espera. Me ouça com atenção. Você ainda está aí dentro. Eu sinto isso. E vai vir comigo. Presta atenção, Lara. Eu tenho flash drive com provas concretas. Olha. Olha, você tem que vir comigo. Hã? Alvo eliminado. Voltem todos para a entrada principal. Lara, por favor. Lara, não vá. Por favor. Guarda pra mim. Está me ouvindo? Ei, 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 devagar, devagar. Eu sei onde ir. Vamos.
Me entregue isso. Sete. Acabou. Vamos, o flash drive. Lara. Não faça isso. Sou eu. Não adianta. A sua Lara não está aqui. Filho pródigo. Ficou com isso por muito tempo. Meus parabéns. Mas é melhor você não resistir mais. Espere, vou verificar o flash drive antes. Muito esperto. O que é isso? O terminal diz que uma grande quantidade de e-mail está sendo enviada. Quem enviou alguma coisa? Eles não foram entregues, certo? Não. Pelo menos esses não. Ele enviou a mídia para todos? Não, para todos não. Apenas para todos os clientes dos 10 maiores provedores. Seu idiota! Oito. Elimine-me. Lara! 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 Sou eu. Sam. Uhum. Chip 8 defeituoso. 8. O que você fez? Luiz. Yeah.
Ei, ei, você tá bem? Vem. Vem. Sam? Luiz. Bom te ver, cara. Igualmente. Sete? Para onde vocês vão? Meu nome é Sam. Essa é Lara. Este é Luiz. Nós vamos para casa. Mostraremos toda a investigação ao longo da programação. A pergunta é, quando ele irá se apresentar ao público?